E aí pessoal, tudo bem? Hoje vamos comparar duas retrateiras que já estão no limite superior das teles médias. Estamos falando da XF90-2 e da Viltrox 75-1.2. Duas lentes que na equivalência full frame já estão aí por volta dos 120mm. Vamos para aquela clássica comparação prática. Primeiro em altura, a 90 tem aproximadamente 10,5 cm e a 75 aproximadamente 10,1, bem próximas em altura. Em peso, por outro lado, a 90 tem 540 gramas e a 75 tem 670 gramas. O filtro da 90 é um 62mm e o filtro da 75 é um 77mm. Ambas têm acabamento de borracha para isolamento do corpo da câmera e ambas têm anel de abertura para controle sem... Oi, Calil do futuro aqui, e eu percebi que eu esqueci de uma diferença grande. A 75 tem chave para modo de foco automático e manual, a 90 não tem. E eu aprendi que, especialmente para quem faz vídeo ou híbrido, né, vídeo e foto, esse chaveador rápido é bem importante. Particularmente para quem não usa câmeras da linha X-T, que tem aquele chaveador na frente da câmera. Então fica aí mais um ponto para a 75. Sem precisar de um atalho na câmera. Por fim, o preço, a XF90 está $949 e a Viltrox 75 $549 no momento da gravação deste vídeo. Na análise em estúdio, me chamou a atenção como a 75 controlou melhor os pontos de luz do fundo. Vejam que a gente tem diferentes tonalidades desse branco, enquanto na 90 ele está um pouco mais estourado, bem mais perto do branco mesmo. Esse aqui, por exemplo, está completamente estourado. Vejam aqui em cima nas cores 255, quer dizer que ele passou, né, que a lente não conseguiu segurar. Bom, esse aqui na Viltrox também, mas a gente tem, olhando o quadro geral, a gente consegue perceber uma diferença entre eles nesse sentido. E tem uma leve diferença de cores também. A 90 está mais natural, está mais como estava no dia. Está um pouquinho mais artificial aqui a imagem da Viltrox. Em termos de nitidez, a Viltrox entregou mais nitidez, mais definição do que a XF90. Mas isso não significa que a imagem da 90 tenha pouca definição. Mas as duas bem parecidas, inclusive na vinheta. A vinheta da 75 é mais perceptível, né? Observem as bordas aí. A da 90 tem uma evolução um pouco mais tranquila. O que é de se esperar, já que a 75 é mais aberta. Eu também levei essas lentes para a rua para fazer três testes diferentes. Primeiro, compressão de plano. Sem entrar naquela discussão infinita sobre se compressão de plano existe ou não, eu quero mostrar a diferença entre elas aqui. Então vejam, tentem observar a distância entre o girassol, a cerca de madeira e os prédios no fundo. Aqui na direita temos a 75 e aqui na esquerda temos a 90. Na 90 parece que está tudo mais próximo, né? A famosa compressão de planos. Na 75 tem um pouquinho mais de percepção de distância. Isso fica um pouco mais evidente aqui também, né? Vejam aqui agora do lado direito a 90. Do lado esquerdo a 75 parece que ela está mais distante desse fundo do que aqui na 90. Isso é de se esperar, elas têm uma distância focal diferente. Mas eu queria mostrar isso para que fique mais em evidência. O segundo ponto é a profundidade de campo, né? Então a capacidade de ter uma camada de foco fina e separar o sujeito do cenário. Então as duas fazem isso de maneira bastante equivalente. Vejam aqui, ambas na abertura máxima, o tanto que elas separam o fundo, especialmente nessa última aqui da rosa, o fundo é basicamente incompreensível, né? E por fim, o ângulo de visão. Novamente, como elas têm uma diferença na distância focal, a 90 aqui do lado esquerdo vai ter um quadro mais fechado do que a 75, que tem um pouquinho mais de espaço. Isso não...
quase nada do que eu falei aqui nessa parte final existe melhor ou pior. Ambas têm as suas próprias características e tem que ver o que, que você precisa, né? Qual a sua finalidade para essas leis. Bom, a conclusão aqui é bem difícil. Nós estamos falando de duas lentes muito capazes e que entregam muita qualidade. Porém, elas têm um estilo ótico levemente diferente. Então, se o que a 90 entrega em termos de compressão de plano e de resultado de imagem não for precisamente o que você precisa, pela diferença de preço, pelo stop a mais de abertura, eu indicaria a Viltrox 75 como sendo uma compra melhor. E aí, o que você achou dessas lentes? E o que você achou do vídeo? Comenta aí pra mim e deixe o seu joinha caso você tenha achado útil ou pelo menos informativo. Valeu, até a próxima!